Você quer alcançar um benefício especial. É toda a sua vida. É tudo, é tudo. É tudo por tudo. Quanto maior é aquilo que você quer, mais alto é o sacrifício. Porque existem sacrifícios para determinadas coisas. E existem sacrifícios para outras coisas mais especiais. Assim é a lei do sacrifício, a lei das ofertas e sacrifícios. Se você quiser, leia Levítico, o livro de Levítico. Você vai ver a lei dos sacrifícios, das ofertas. Não é o dinheiro, não. Não é o dinheiro, não. Mas é toda a sua vida. Tudo. Tudo, tudo. Quando nós falamos em sacrifício, nós estamos falando em tudo. E quando não há tudo por tudo, a vida fica assim, amarrada. Recebe uma migalha aqui, mais uma migalhazinha aqui, uma bençãozinha ali, uma bençãozinha por lá. Afinal das contas, a pessoa fica passando o tempo, passando anos na igreja e a vida continua uma merreca. Você não tem ideia do que Deus quer fazer na sua vida. E tudo que Ele exige da nossa parte, tudo é a fé. Mas que tipo de fé? Não é o sentimento de fé, mas a obediência. Obediência. Quando você obedece a palavra de Deus, quando nós obedecemos a sua palavra, o que nós estamos fazendo? Nós estamos exercitando a fé. Porque na obediência à palavra de Deus está embutido o quê? O sacrifício. Esse tipo de obediência, sacrificar, colocar no altar aquela oferta, como do tipo de Abraão, dar o segundo boi, que significa dar o boi que estava preparado para substituir o primeiro, porque o primeiro boi de Gideão era o gerador de outros bois, de outros bezerros, e era um boi especial. E Deus pediu a Gideão o segundo boi, porque o primeiro boi já estava velho, já estava para se aposentar. Então ele pediu justamente o novinho. Assim como ele pediu a Abraão Isaac, ele não pediu Ismael. Presta bastante atenção nisso. Tem que ser toda a sua vida. Senão, nem suba no altar, porque você vai perder seu tempo e vai ficar frustrado. Então muitas pessoas falam assim: bispo, eu tentei, eu fiz várias fogueiras santas e não aconteceu nada. E nem pode acontecer, porque você não sacrificou, você deu oferta, você não deu sacrifício. Não interessa se você está empregado, desempregado, se você é pobre, se você é rico, se é branco, se é negro. Não interessa se você tem
capacidade, se você não tem capacidade, se você tem escola, se você não tem escola. Deus não está interessado em nada nas nossas condições. O que Deus quer é a nossa vida. Porque todos nós, todos vocês, não existe ninguém aqui, não existe ninguém nesse mundo que não possa fazer o seu sacrifício. Porque todos nós, todos vocês, não existe ninguém aqui, não existe ninguém nesse mundo que não possa fazer o seu sacrifício. E quando orares, não sejas como os hipócritas, pois se comprazem em orar em pé nas sinagogas e às esquinas das ruas para serem vistos pelos homens. Em verdade vos digo que já receberam o seu galardão. Mas tu, quando orares, entra no teu aposento e, fechando a tua porta, ora a teu Pai que está em secreto. E teu Pai que vê em secreto te recompensará publicamente. E teu Pai que vê em secreto te recompensará publicamente. Quando orares, entra no teu aposento e, fechando a tua porta, ora a teu Pai que está em secreto. E teu Pai que vê em secreto te recompensará publicamente.